Vophagus electroricus, o pica-bois encarnado. Também conhecido como o pássaro carraça, o pica-bois encarnado pertence à família dos estorninhos. As suas patas curtas e afiadas garras ajudam-nos a pousar-se no lombo de grandes mamíferos, em especial nos búfalos, onde estabelecem uma relação simbiótica. Além de manter o mamífero livre de carraças e outros parasitas cutâneos, também se alimentam das crostas e feridas dos animais, mantendo-os saudáveis, convertendo-se eles mesmos numa forma de parasitas. Os animais toleram-nos, pois também servem de alarme antecipado para as manadas. Os seus cacarejos e gritos alertam os búfalos para a presença de predadores, dificultando-lhes principalmente a aproximação à manada. A sua zona biogeográfica estende-se desde a África do Sul até ao Senegal. Tony Macris e o seu guia, Johan Gallet, descobriram que os leões eram responsáveis pela atitude fugidia da manada de búfalos, pelo que o grupo deve reorganizar-se antes de se arranjar uma outra estratégia. Passado um tempo, voltámos a perseguir os búfalos que se tinham dispersado. Provavelmente teríamos uma hora e meia de luz e sabíamos que necessitávamos de um disparo para derrubar o animal à primeira. Localizei um búfalo bastante grande. Era bom, era muito bonito, não era o que tínhamos visto anteriormente, mas não sabia se continuava nesta zona. Podia ter sido embora. Voltei a posicionar o Tony, que uma vez mais perseguiu o búfalo, e ajoelhou-se. Johan elegeu um búfalo bem grande, e quando digo que era grande, é porque os seus cornos mediam aproximadamente um metro. Tinha as bases muito largas e os cornos pareciam muito pesados. Estava quase a olhar para nós, atravessado à esquerda. Johan convenceu-me para que disparasse.